Salve, galera, beleza? 14K aqui, olha onde eu tô aqui hoje, ó. Loja do Porcão Suíno Pipas. Vamos ver qual é as promoções que ele tá tendo aí, ó. Suíno Velho, Porcão Pipas. Vamos lá, galera, caso você queira vir comprar pipa aqui, fica onde? Você sabe o endereço daqui? Rua Domingos de Souza, número 156, Vila Marquesa, Ribeirão Pires. Ribeirão Pires, beleza? Aí hoje, ó, Pedrinho, Braia. Braia, cadê do a tatuagem? Do lado da Ponte Seca. Aí, ó, o Braia arrumou a tatuagem aí, galera, ó. Tinha um Tony Couto aqui, aí a polícia parou ele e deu um coro nele, e agora ele meteu um Tio Patinhas aí. E as outras? Cadê as outras? Tio Patinhas também. Pai e mãe. Só tem essas três só por enquanto? Vai fazer mais? É isso aí. E você, Pedrinho? Eu? Vai fazer o quê? Nada. E o porco? Vai fazer tatuagem também, porco? Vai fazer, Roberto? Vai? Soltar a pipa. Demorou. Tatuagem tá. Vai fazer tatuagem também? A cabeça dele. E o que, que você tá inventando aí, porco? A promoção, essas linhas aí é... Tudo pra nós fazer promoção, distribuir no Dia das Crianças aí, velho. Aí sim, porco. Aí sim, de óculos, ó. Três festas pra nós ir, hein? Tamo lascado, meu Deus do céu. Já nós vamos passar o endereço onde nós vamos estar. Todo mundo junto. Vamos, primeiro a gente vai ver o que o porcão tem de promoção aí. Levanta aí, porcão. Vem pra cá. O que, que você tem de promoção aí pra nós aí? Faz tempo que eu não venho na sua loja aí. É, não tá na temporada mesmo? Vamos, promoção pra nós. Promoção, promoção. Eu sou o suíno. Você é o suíno? Olha o suíno aí. Vai lá aí, suíno. O que, que é a promoção aí? Fala aí. Vai, fala aí. 3 por 50. 3 naros por 50. 3 naros por 50? De 3 mil jardas. Ah, de 2 mil jardas, né? É. De 2 mil e de 3 mil. Quanto que tá? 20 cada um. 20 cada um. Tá, mas tem bastante cor ainda, né? Tem bastante. Tem amarela, verde, azul. Tem 500 rocas aí pra galera seguir. Eita. Maravilha, é. Rabiola tem. Rabiola, 40 conto, vai. Marquinho, pode fazer promoção. 40 conto de rabiola. Mostra a rabiola aí, Marquinho. Essas daqui? Qualquer uma? Qualquer uma? Aí. Não, mas essa aí não. Essa aí é 100 metros. A de 500, Marquinho. Não. Aqui. 500. Cada 500 metros, 40 conto. Esse é 500 metros. Esse aqui é 500 metros? É. Aqui, ó. É isso aí mesmo. 500 metros. Mas esse aqui é espaçado, porcão. Cadê a juntinha? Tá por aí. Tá debaixo da... Mas você tem muita rabiola, porcão? Tem 200 caixas. Aí, Aqui, eu acho que é. Chegou 200 caixinhas, só. Essa é boa, essa é boa. Essa aí, Paulista G. Essa aqui é boa, porque ela é juntinha, galera. Juntinha, você que gosta de uma rabiola juntinha. Essa é boa. O que mais, porcão? Pipa. Caçula, 3 por 50. Cadê? Pega lá, Marquinhos. Sabe do caçula. Mostra aqui. Mostra aí, Marquinhos. Mostra aí. Ó, come rato, Roberto. Oxe, desse pipa aqui é 3 por 50? É. Sério? Pipa bom esse aqui, hein? Caramba, porco. Vamos levar? Vamos levar pra nós testar. Esse é muito lá. Arrumou 40 pacotes antes. Chegou antes? Deixa separado um aqui, Marquinhos. Deixa separado um aqui. Esse aqui é 3,50. 3,50. Tá. Que mais? Vai falando, Marquinhos. Peixinho lá embaixo. 3,50 também, vai. 3 por 50 peixinho? 3,50. Eita, Roberto. Mostra aí, Marquinhos. Deixa eu ver. Vira. Esse é o de 35, 35? 30 por 30. 30 por 30. É, o 35 tá aqui. E um só é 20. 17 daquele ali. Tá. Pra fazer a galera feliz. Tá o outro, que é maiorzinho. É quanto? Esse aqui, Marquinho. É o porquinho. 25. Esse é o mesmo. Mostra daí mesmo aqui. Daí mesmo. 25. É. Que mais? Vixe, pipa. Flechinha, vai. É, flechinha. Mostra, pega as flechinhas lá, Marquinhos. Se for pra revender, tá embaixo aí, Marquinhos. Não, mas tem daquele saco transparente lá, Marquinhos, lá, que dá pra ver, ó. Isso. É isso aí mesmo, porcão? Ou é tudo a mesma coisa? É, joga no preço. Se vier comprar em quantidade, um conto cada uma. Um real em cada um? De graça? Flechinha dá boa ainda. Barriguda. Aí, galera, quando não tiver desbicando, deixa eu mostrar. Tira aqui, ó. Pronto, é. Mostra de novo, Maqui, que às vezes eu não entendi aqui, não vi no vídeo. Ela vem assim, porcão. Tá vendo que ela vem abertona, tá vendo? Ela vem muito aberta aí, às vezes ela não fica desbicando. Aí o que, que a gente faz? A gente pega e gira aqui, ó. Ó. Gira a fibra. Aí ela vai rodar aqui, tá vendo? Toda vez que você gira a fibra, ó. Aí ela roda, ela fica mais apertada aqui, porcão. Aí desbica virado 70, sobe, fica top. Manda o papo.
Um conto cada uma? Mas tá barato demais um conto cada um, hein? Voltar, não, vai que... Não, deixa assim mesmo, deixa assim. Top, tá, parabéns, parabéns. Então, seu dia das crianças, vai. Um conto cada um. Nossa, nossa. Chegou, levou o conto que você quiser. Não, daí, deixa essa X-Cruz aí, deixa eu ver essa outra aí. Bonita essa aqui também. Olha, pega essa verdinha aqui, deixa eu ver. Do pirata. Do pirata, Papai Noel, caramba. Ah, achei que era um pirata. Olha, do Hulk. Do Hulk. Caramba, porcão, tá umas bonitas, hein? Um conto cada uma? É, promoção pro dia das crianças. Um conto cada uma. Chega. Top, parabéns. Tá bonita essa suestinha. Tá mais bonita. Tá bonita essa suestinha. Bora. E faz barulho essa daqui, hein? Bora. Que mais, porcão? Que mais você tem? E os pipão? Cadê? Põe aí, põe aí. Murcha, não. Murcha primeiro. Mostra, pega lá. Vai pegando os pipa aí que o porcão vai falando o preço. O pequeno acabou. Esse... O melhorzinho que nós soltávamos, meu. Deixa eu ver isso aí. Isso aí é 35 pacote. Pipa de 55. Aí, ó. 35 pacote. Vai mandar embora. 55 centímetros. Bora, pô. Vira. Top. Pega outro. Eu tô vendo um bonito ali, Maikinho, ali embaixo ali, ó. Que eu tô apontando um dedo nele. Esse aí mesmo. Poxa, esse aí. Esse aí é o de 70. 55 pacotes pra acabar. Caramba, porcão. Ele tá com umas estampas bonitas, hein? Tá, tudo corte e recorte. Tudo corte e recorte? Oxe, é nóis, caralho. Não vende porcaria. Mas vende coisa barata, mas não vende porcaria. O porcão ganha no giro, galera. No giro. Por isso que ele vende barato. É no giro. Esse aí. 35, ó. Pacotão pra revender aí, ó. Bom. Esse pipa aí vem com 25. Não lembra que nós soltou aqueles pipa aí com rabiola lá na vila lá? Quantos que a gente cortou lá? Você cortou vários, eu cortei vários. E é, um de cada vez. Um cortava um, mas que cortava um. Eu cortava um, mas que cortava um. Você tem pipa de bambu, porco? Tá aqui, ó. Pipa de 70, tá pendurado ali, ó. E é quanto esses pipão aqui? 3 por 10. 3 por 10? E esse daqui não sai, não? Sai de fibra a fibra. Olha, que é bambu, galera, pra soltar, esse aqui é bom. O que, Maqui? Não pode mostrar. Ah, é pra fazer, né? Pode. E esse daqui, porcão, de fibra a fibra? Esse novo que chegou aqui, ó, 40 pau o pacote, pipa de 60. Dá uma olhada. Nossa, no Roberto, olha essa estampa. Chegou. Bonito, hein? 40 conto o pacote pra revender aí, ó. Manda embora. Linha pura. De 1000 jardas, pacote com 6, 50 conto na promoção ainda, hein? Já aumentou. De 1000 jardas, mas era pitbull, né? Essa aqui, galera. De 1000 jardas. E a de 500? A dúzia? 50 conto também, vai. Ah, é 50 conto, tanto faz, né, porcão? Pitbull? Pitbull de 12 mil jardas, 120 conto. Né? Tá, linha 10 aqui, né? Da nova, né? É. E a 04, quem não pega 80 conto. Na promoção ainda. Quem? 80 conto a 04. Na promoção ainda. Tá, e a de nylon de 500 jardas? A linha 48 a 12 é pra revender. Sai 3,80 cada uma. Maravilha, hein? Pra vender a 10 conto cada uma aí, rapaziada. Vamos ver. E essas daqui, você vai vender isso aqui? Vixe, aqui é tudo na loja, meu. Vai vender tudo baratinho pra molecada aí, ó. Nessas linhas aqui você vai vender a quanto? Quanto cada uma? Vixe, tem de 200 jardas, 100 jardas, 500 jardas, não vai fazer uma. Aí você tá separando as boas e as ruins, né? As boas e as ruins, e depois ela vai mandar tudo lá pra festa também. Cadê o maiorzão, o peixinho maior? Não tem, tem, porcão, daqueles maior lá, a Raia P? Acabou tudo. A Raia M, aquele lá, né? É, acabou tudo. Os caras nem mandaram pra mim mais. Olha que pipa bonita isso aqui. Olha aqui, tem uma folha, Roberto. Ah, isso aí é o teste. Aqui lá no fundo. Essas aqui? É, pra pegar tudo. Vamos levar tudo embora. O neguinho falou que, não, que ia levar, o neguinho não levou, vamos levar. Aí eu pago. É tudo nosso, ó. Tudo nosso. Deu 300 e poucas folhas, não foi, porco? Quase 400, dá 20 conto aí todo. Não, bom, já era, vou dar. Vamos deixar separado. Na vai levar é tudo essa folha aí. Que folha que nós vai levar? Vai levar um saco de... Eita! Vou levar um saco de pepino desse aqui também, pra não brincar lá. Bora. E o que mais? 15 conto? Vai soltar pipa ainda lá. Deixa, põe tudo junto, Maquinha, essas folhas aí. Isso, deixa tudo retinho aí, bonitinho. Pra nós fazer uns pipão. Vai soltar a pipa lá? Vamos lá no neguinho lá, se tá lá. Cortar o Jefinho, nós vai de Indonésia lá cortar o Jefinho. Aqueles pregos lá, qualquer hora eu vou lá cortar eles na mão. Os pregos?
Prego, tudo prego. Ele, Dudu, tá na mão. Ih, Dudu é fraco demais. Vai levar uma flechinha pequena aqui? Tudo prego. Quer levar, pá? Leva aí, leva aí, leva umas 10 aí. 10? Já pega na caixa. Já pega na caixa aí, ó. Pega 10 aí. Ah, 10. Pra nós brincar lá. Não vou pagar mesmo, porcão. Aí. Se lasque. 5. Olha. Duas passadas? 6, 7, 8. Pegar de desenho diferente. Eu quero a do Hulk. A do Hulk que você pegou? A do Hulk aqui. 10 flechinhas pra nós brincar lá no... Tá na mão, Pips. 3 do Hulk? Bora, bora. É estouro, hein? Beleza, porco. Muito obrigado por enquanto, viu? Só tenho a agradecer. Agora nós temos que avisar a galera aí, ó, que dia 12 nós vamos estar em Santo André na parte da manhã, na Vila Luzita, distribuindo pipa e linha lá pra molecada lá. À tarde, Novo Horizonte? 2 horas da tarde lá no Novo Horizonte. Isso, olha aí. Festa do Dia das Crianças, nós vamos lá também. E dia 15, Parque Aliança, é uma festança das 8 às 5 da tarde. Só que a gente vai estar lá para 1 hora, 2 horas. Beleza? Eita, porco doido, hein? A gente vai distribuir muita coisa lá, vai ter cachorro quente, pula todo ano. A galera já sabe como é que é o bagulho lá. Bora então. É mais de 1000 presentes que eles vão distribuir lá. Você vai? É lógico, né? Então demorou, eu quero saber. Ah, vamos todo mundo lá. Se ele vai, eu também vou. Você vai, porco? Oxi, tô bem. Não, é ao contrário, se for, eu vou. Vamos então. Bora, tem que pegar uma rabiola, porque não tem rabiola, não. Você tá como? Espaçada? Não, rabiola normal. Tá espaçada é muito espaçado e se ficar rodando? Prestinha, filho. Não, mas e os pipa? Então. Tem carioca, rabiola carioca? Caixa aí que eu vou ter que jogar fora, mano. Joga fora, não. Não, joga fora, não. Porque veio meio esquisita. Se for uma... Aquela... Pera aí. Ó, galera, já vou finalizar o vídeo aqui, ó, e a gente vai listar um pipinho ali. E é nóis, tamo junto. Fui, aquele abraço.